Oi, oi, gente. Hoje eu vou ensinar para vocês essa linda necessaire em forma de laço. Ela é bem fácil de fazer e bem rápida também. Eu vou começar pela lista de materiais juntamente com a medida. Eu cortei aqui no tecido principal a medida de 31 por 22, certo? No tecido do forro, no qual eu vou usar o acoplado, que eu gosto muito de usar esse aqui, porque ele já vem com a espuma e já vem com forro de acabamento. Se não tiver, se vocês não tiver, não achar na cidade de vocês o acoplado, pode usar um tecido normal. Eu gosto de usar essa espuma porque ela já me dá uma estrutura melhor para minha peça. Mas você pode usar aí a manta acrílica e o forro para estruturar. Ou não, ou só o forro mesmo. Então, eu cortei aqui no meu acoplado, eu cortei a medida de 16 por 22, duas vezes. A alça que vai fechar a bolsinha é de 10 por 24, ok? Eu vou usar também o zíper, no caso aqui eu tô usando o zíper de metro, cursor e o velcro, que é pra fechar a bolsinha, tá bom? Então vamos lá. Eu vou começar pela alça. O que eu vou fazer? Eu vou dobrar esse tecido ao meio. Eu vou dobrar ele ao meio. E vou passar uma costura aqui. Um pé de máquina, tá? Vou passar uma costura aqui. E vou fechar aqui. Vou deixar aberto aqui embaixo. E eu vou desvirar a peça. Eu tô usando esse tecido aqui. Só que aqui ele não vai ficar legal. Mas eu vou usar o fundo dele, o forro dele, o outro lado dele, pra ficar um acabamento melhor. É que eu não tinha nenhum tecido dessa cor, e eu vou usar o forro dele, tá bom? Eu vou passar uma costura aqui e aqui, e vou desvirar a peça, tá bom? Vamos lá. Como eu falei, eu vou usar o forro dele, o forro desse tecido, para fazer a minha faixinha. Eu passei uma costura aqui e aqui, e agora eu vou desvirar essa peça. Desvirei a peça e vou passar agora um pesponto nos quatro lados. Eu vou passar aqui um pesponto aqui, aqui e aqui, tá? Vamos lá. Costurei a minha peça, eu desvirei e fiz o pesponto em toda a volta. Agora a gente vai colocar o zíper. Eu vou marcar o meio da peça. Vou marcar também o meio da alça com pique. Vou encaixar aqui, pique com pique.
Agora eu coloco o zíper com o dentinho virado para baixo. E o forro virado para baixo também. Vou alfinetar aqui para ficar mais fácil. Virar para cá. Vou alfinetar aqui no meio, no início e no final, só acho que já é o suficiente para dar mais segurança. Se você quiser também, você pode costurar primeiro o zíper, primeiro a faixa, depois o zíper e depois o forro. Nada impede de fazer isso, é que eu prefiro fazer tudo junto, que eu acho que é mais... Eu já tenho prática também. E é mais rápido para fazer o vídeo para vocês. Vamos lá. Costura aqui, tá? Encostei o pezinho no dentinho do zíper e agora eu vou costurar o outro lado, o outro forro do outro lado do zíper. Então vou abrir aqui, vou puxar esse pra cá, colocar o forro aqui, fazer um sanduíche, tecido principal virado para cima, dentinho do zíper virado para baixo, do forro virado para baixo. Vou alfinetar. Passar uma costura aqui. Vamos lá. Passei então uma costura aqui. Eu vou abrir a peça agora e vou colocar o cursor. Cortar aqui esses fiozinhos para não atrapalhar. Vou encaixar o cursor aqui, encaixa um lado, o outro. O cursor tá colocado, agora eu vou fechar ela. Como que eu vou fazer? Vou começar aqui e vou vir até aqui. Aqui eu vou fazer a mesma coisa. Vou começar daqui e vou parar aqui. Vou deixar esse pedacinho aqui aberto, que é pra gente desvirar ela. Bom, vamos lá.
passei a costura aqui, comecei aqui, vim, parei aqui. Fiz do outro lado a mesma coisa e parei aqui. Agora eu vou desvirar a peça. Aliás, antes eu vou cortar os cantinhos aqui para ficar um acabamento melhor. Cortei os cantinhos e agora vou desvirar ela. O que eu vou fazer aqui? Eu vou abrir o zíper. Vou abrir o zíper e vou desvirar. Desvira, acerta os cantinhos, tudo certinho. Vocês podem fazer isso aqui, dobra aqui, passa uma costurinha aqui, uma costura máquina ou então fecha na mão, com ponto invisível. Eu vou fechar na máquina, que eu acho mais fácil e não vai aparecer também. Se fosse um lugar que aparecesse, eu faria com ponto invisível à mão. Mas, como não vai aparecer, eu vou fazer na máquina mesmo. Vamos lá! Que eu tinha deixado para a gente vai colocar esse forro dentro da bolsa. Acertar lá dentro bonitinho. Agora eu vou colocar o velcro. Eu vou virar a bolsa, então, ó. Repare que a alça tá aqui na parte de trás. Eu vou marcar 3 centímetros a partir da costura, do início da minha alça aqui. E vou posicionar o velcro aqui, ó. A outra parte do velcro, eu vou colocar do outro lado, 0,5 centímetro mais ou menos para baixo. Vou passar uma costura dos 4 lados, aqui e aqui, e já volto. Então, gente, costurei o velcro aqui já, costurei aqui, do outro lado. A necessaire tá pronta. Agora eu vou colocar a caneta aqui dentro, as canetas. Ó, de trás pra frente. Tá pronto.
pronta a necessaire. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe esse vídeo, dá um joinha, inscreva-se no meu canal. E até o próximo vídeo. Beijo!